Boa tarde, pesada, tudo bem com vocês? Meu nome é Iago, motorista Uber, aqui de Curitiba, e hoje vamos falar sobre um assunto. Uh, é mais uma pergunta que muita gente pergunta se pode, se não pode, se deve, se não deve, uh, que é perguntar o destino do passageiro. Então, alguns motoristas aí, para sua própria segurança, não não condenam quem faz isso, eu não faço, mas quem faz eu não condeno. Ah, pergunta o destino do passageiro. Acaba gerando um desconforto, alguns passageiros não querem dizer ah, e fica uma situação meio chata. Então, perguntar o destino do passageiro? Pode? Segundo a Uber, pelo que eu vi os comentários e um parceiro até mandou mensagem para a Uber, ele tá no meu grupo do WhatsApp, ah, perguntando: Ah, eu posso perguntar o destino? A Uber falou que sim, que ele pode fazer a pergunta que ele quiser ali no chat. Então, é. Perguntar o destino do passageiro, pode? Pode. Hum, recomenda? Eu não faço. Eu prefiro fazer o esqueminha lá que eu mostrei pra vocês, lá de pôr no modo avião uh, e ver o destino, do que ficar perguntando pro passageiro. Beleza? Mas, vai de cada um, cada um faz o que quer, cada um trabalha da maneira que achar certo. Beleza, pesado? Se você se sentir mais confortável perguntando o destino do passageiro... Acha que vai trabalhar melhor? Acha que vai ser mais segurança para você? Pergunte. Eu prefiro não perguntar. Beleza? Valeu. Tudo de bom para vocês. Tchau, tchau.